manhã quente, bonita, para festejar o 25 de Abril com muitos adeptos. Sim, há 42 anos não era assim. Hoje, passados todos esses anos, nós estamos a festejar uma data memorável para todos os portugueses, também para os polveiros. E quando o Dr. Macedo Vieira chegou à Câmara Municipal, no primeiro ano que cá chegamos, comemoramos 25 de Abril com desporto. O que temos aqui, este grande encontro de ciclismo, podemos assim dizer, onde as pessoas se divertem, vêm as famílias, as crianças também estão aqui e recordam este tempo memorável de 25 de Abril. Também temos a banda de música da Póvoa de Varzim, que atua aqui. Vamos ouvir a Grândola Vila Morena, com certeza, e também já faz parte deste programa que nós temos na Póvoa de Varzim. Para além disso, hoje também temos o torneio, como temos sempre, 25 de Abril, o torneio de ténis de mesa no pavilhão municipal, o concurso de piano, que é um concurso já que corre todo o país e que vem cá todos à Póvoa de Varzim, e para além disso, logo à noite, às 21h30, no Cine Teatro Garret, temos um polveiro que vive em Amsterdão e que vai trazer um grupo que tem atuado por toda a Europa e que vem cá também e que vai, de alguma forma, trazer um cheirinho ao 25 de Abril, visto que irá, sobretudo, trazer composições ligadas aos grandes mestres da canção revolucionária e contestatária do 25 de Abril. Portanto, temos um programa cheio e um sol que nos está também aqui a dourar tudo isto. Eu penso que é importante, e com tanta gente aqui da Póvoa de Varzim a divertir-se, eu penso que vai ser uns 42 anos memoráveis.